É verdade. Eu quase quebrei a minha empresa porque eu não sabia precificar os meus produtos. Mas, gente, não saber colocar preço é um dos principais erros que fazem um empreendedor estar sempre na corda bamba entre lucro e prejuízo. Não é só chutar um valor e colocar na etiqueta. Não, você precisa pensar bem e fazer muitas contas e avaliar bastante coisa para definir os preços certos de cada produto e serviço. Isso é o que a gente chama de precificar. Um puxa o outro, vai se ajudando. Depois que subir, segue puxando. A vida é pra já. Não pode esperar. A precificação pode até parecer difícil, mas é como a gente sempre diz, não é impossível. Mas então, o que eu preciso levar em conta na hora de precificar aquilo que eu vou vender? Não é só colocar o preço mais baixo para vender bastante? Não! Preços baixos até podem atrair a clientela, mas do que adianta vender um monte se a sua empresa nem paga as contas? Então, pega o papel e caneta para anotar alguns valores importantes. Primeiro de tudo, a gente precisa somar todos os custos da produção, armazenamento e venda dos produtos. Quando você gasta com matéria-prima, embalagem, fabricação dos produtos, coloque tudo no papel ou na calculadora. Depois, some também as despesas, que são aquelas coisas que você precisa pagar para manter a sua empresa aberta: aluguel do espaço, água, luz, folha de pagamento, entre outros. Muitos empreendedores esquecem das despesas na hora de precificar, então fique de olho. A diferença entre custo e despesa é simples. Custo é aquilo que você paga diretamente para aquele produto ou serviço. Despesa é aquilo que você paga para manter a empresa em geral. Mas o que importa mesmo é somar tudo certinho. Para completar, você precisa somar também os impostos e taxas. Afinal, a gente quer fazer tudo certinho e esses valores podem fazer diferença na precificação. Para saber quais impostos sua empresa precisa pagar, é importante considerar o regime tributário dela: Simples Nacional, lucro resumido ou lucro real. Se você ficar em dúvida, vale a pena consultar um contador para resolver isso. Anotou tudo? Custos de produção, despesas operacionais, impostos e taxas. Some tudo e divida pelas vendas que você pretende fazer a partir desses custos. Por exemplo, se você gasta 10 mil reais para fazer 2 mil produtos, o resultado é 5 reais. Mas calma aí, a pergunta que não quer calar: onde entra a minha margem de lucro? Claro que não dá para esquecer dela na hora de precificar os seus produtos ou serviços, né? Não existe uma margem de lucro padrão para cada tipo de negócio. É importante pesquisar preços na concorrência e tentar encontrar um valor que permita ter um ganho legal, mas que seja competitivo. Equilibra tudo. A questão é que o cálculo dos custos, despesas e impostos é essencial para você não correr aquele risco que mencionamos no começo do vídeo. Se você perceber que todo mundo cobra R$ 4 por um produto, mas o seu preço mínimo é 5, você pode tentar reduzir alguns custos. Por outro lado, se você observar que o seu custo é 5 e todo mundo vende esse produto por 7, mas você está satisfeito em ter R$ 1 de lucro, por que não vender por 6, né? Assim você pode se destacar pelo preço mais baixo. Cada caso é um caso e você precisa fazer muitas contas, mas esse trabalho compensa, viu? Uma precificação bem feita ajuda muito no sucesso do seu negócio. Gostou do conteúdo? Então deixa o seu like, se inscreve no nosso canal e vem descobrir outras dicas quentes para você empreender já. Juntos, a gente vai lá e pã!